E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu tô indo, mano, ver uma casa pra me comprar vestido desse jeito aqui. Eu não sei se isso aqui é um mendigo, andarilho, cracudo, não sei. Vocês podem definir aí, mano, o que vocês quiserem. Eu vou dar detalhe pra vocês aí do porquê eu tô indo comprar uma mansão vestido de mendigo, até porque vocês devem estar se perguntando. Pô, o Mike mora numa casa desse tamanho aqui e tá indo ver uma casa pra comprar. Isso mesmo, galera. Essa casa é alugada, né, mano? Essa casa aqui não é minha. Essa aqui não é a minha casa própria, tá ligado? E hoje eu marquei de encontrar com um corretor de imóveis em uma casa que eu vi várias fotos e a casa, mano, é nervosa. A gente tá falando aí de uma casa de R$1 milhão, uma casa muito grande, uma mansão mesmo. E o principal motivo de eu estar indo vestido assim é pra saber se a pessoa que vai vender a casa, que tá tentando vender a casa, vai me tratar bem. E no vídeo de hoje a gente vai fazer o teste novamente, se eu vou ser humilhado, se eu vou ser expulso ou se vou ser tratado mal simplesmente pelo fato de estar indo comprar uma casa vestido dessa forma. Afinal, não é todo dia que uma pessoa vai comprar uma casa de R$1 milhão com o cabelo e a barba feito desse jeito, com a camiseta toda rasgada, né, a calça aqui. E além de tudo, ainda emagreci um monte, o que, mano, que deixa melhor ainda. E galera, seja o que Deus quiser, mano, vai eu e meu saquinho aqui. Eu não sei qual que vai ser a reação do vendedor da casa. De repente, ele pode me tratar muito bem, como ele também pode me tratar mal. Isso a gente só vai descobrir na prática e com você deixando o like e se inscrevendo aqui no canal. É claro, né, mano? Se inscreve aqui, porque o motivo dessa compra da casa, vocês vão saber nos próximos vídeos. Eu não vou revelar nesse vídeo aqui. Então, moleque doido, sem mais delongas, vou pegar meu corvetão. Eu vou de corvetão, é claro, mendigo de corvetão. E no sinal da minha equipe, eu vou lá me encontrar com o corretor pra gente ver se ele vai vender essa casa, se ele vai querer me mostrar a casa comigo vestido desse jeito. O que é que vocês acham? Já vai deixando aí nos comentários, vai deixando que eu vou estar lendo tudo. O mendigo do corvetão hoje vai atrás de uma casa. Será que a gente vai conseguir comprar a nossa própria casa? Mano, só fazendo o teste, né? Partiu! Partiu, partiu! Você sabe que eu sou um pontual. Viu, viu? Só um pouquinho, só um pouquinho. Guilherme, é quem aqui? Sou eu. Ah, é? Eu conversei no telefone mais cedo e tinha marcado de vir ver a casa aqui. A casa tá à venda, né? Só um pouquinho. Como que é seu nome? Só um pouquinho. Sou Roberto, acho que tá tendo... É Mike. Eu vi a casa lá no anúncio. Só um pouquinho, Mike. Só um pouquinho. Tá tendo algum equívoco aqui, porque o rapaz que falou comigo, ele transparecia ser outra pessoa. E eu adicionei o contato. Eu peço desculpa, seu Roberto. Não. É eu mesmo que sim, eu vi a casa. Não é uma casa... Mas... Tem 4 quartos, tem piscina... Sim, a casa tem... é linda. Casa é... Só que eu acho que não é do seu padrão essa casa aqui, Guilherme, amigo. Não, acho que você, cara, tá confundindo as coisas. Deixa ele falar. Não faça isso, Guilherme. Não, deixa então. Pode falar, que eu vi a casa lá e eu vi que a casa, meu, é do jeito que, tipo assim, que eu sempre sonhei, sabe? Certo. E eu quero comprar uma casa pra mim agora. E eu vi essa casa. Não foi com você que eu falei no telefone? Foi, eu acho que foi comigo, é o Mike, não é? Isso, né? Então, a gente marcou 4 horas, não foi? Sim, você tá um pouquinho atrasado, mas tudo bem. Sim, é porque eu vim a pé, entendeu? Tudo bem, mas é que eu tô na internet. Então, é que assim... Qualquer um me conhece. Não, é que assim, eu vi a casa que tava vendo, eu só queria ver a casa. E se eu gostar, eu acabo, Roberto, talvez comprando. Roberto, para sua segurança, eu peço que o senhor não abra o portão. Não caia nesse erro. Só um minutinho. Isso aqui tem cara de um 71. Guilherme, ele sabe seu nome, Guilherme. Ele sabe seu nome. Não, eu acho que eu falei com ele. A voz dele não é estranha. Seu nome é Mike. É Mike. Eu vi a casa, eu gostei. Eu só queria ver. Meu sonho é ter uma casa. Sim. Sabe? Olha, Mike, eu já fui igual você, entendeu? Eu já fui morador de rua. Já passei fome, entendeu? Eu tô vendendo essa casa agora aí porque... Tive uns perrengues, assim, sabe, de família e eu tenho que vender ela, então. Uhum. E eu tô vendo que você tem sangue, cara. Você, não, você eu, quer eu vi essa a casa, casa eu quero comprar a casa. Que você tem como passar. Eu quero comprar muita casa, você não tem noção, meu sonho é ter uma casa. Fazer isso com as pessoas, cara. Seu Roberto, eu trabalho com venda, a sociedade é capitalista, a gente não pode ser humanitário. Tudo bem, a gente fica com dó, mas fazer o quê? Não tem condição, cara, de comprar só, a casa. Eu vou dar um eu só quero ver a casa, mim, eu quero ver a casa, porque eu queria comprar. Mas, ó, faça o seguinte, não, eu tô atrapalhando aqui não, vocês. Não, Mike, não tá não. Eu vou deixar. É Mike seu nome, não é? Eu quero que eu deixo. Eu tô incomodando, não tô? Não,
não é questão de incomodar. Não tá. Tô incomodando. É questão de capital Guilherme, social. Segura um pouquinho aqui que eu vou ficar. Então, cara. Vamos comigo aqui, eu vou te mostrar. Não, mas eu não quero incomodar, entendeu? Você vai, Mike. Seu Roberto, é por conta e risco, tá? É por conta e risco do senhor. A partir de agora... Guilherme, segura aqui. Eu não quero incomodar, entendeu? Aqui. Se eu estiver incomodando, deixa não, quieto. Não, você não está incomodando, vamos. Eu vou fazer uma ligação para a nossa segurança. Eu já fui para você. Eu vou fazer a ligação para a nossa segurança, que eu tô desconfiado. Eu tô desconfiado. Eu vou te mostrar a casa, Mike. Pode entrar. Não, não, será não, que é ele mesmo que eu conversei no telefone? Sim, foi ele. Alô. Vamos conversar. Oi. Mas você vai mostrar, você tem não certeza? É assim que porque olha pra mim, velho. Entendeu? Ele, é o que ele tá falando. Eu sou mendigo. Você é humano, você é humano. Se eu estiver incomodando aqui. Vamos entrar, vou te mostrar a casa. Mostra. Vou te mostrar. Não é assim que tá as pessoas. Guilherme, fica aqui. Seu Roberto. Você vai me mostrar? Vou te mostrar, cara. Pode entrar com você. Caramba. Seu Roberto, conta isso do senhor. Caraca. Não é assim que fala com as pessoas. Vamos entrar aqui. É grande aqui a garagem, né? Muito grande, ó. Cabe dois carros aqui. Fica à vontade, tá? Vou te mostrar. É por aqui mesmo que entra? É por aqui que entra. Caraca, a garagem aqui é... Muito grande. Aqui é a sala. Pode entrar. Opa. Fica à vontade, viu, Mike? Caraca, velho. Aqui é a sala, entendeu? Ó, um espação. Aqui. Você tem essa cozinha aqui, ó? Aonde? Você tem uma olhada? Olha a cozinha. Espaçosa. Pra você fazer um café da manhã legal. Ó. Aqui o espaço pra você ficar com os seus amigos. Tranquilo? Se você tem dinheiro pra comprar essa casa, eu vou te mostrar. Porque eu confio em você. Não, então, cara, eu só não quero incomodar. Você velho. Não tá incomodando, eu Mike. Só não quero incomodar. O meu sonho é comprar minha casa. As pessoas é fazendo igual o Guilherme fez, o meu corretor. Uhum. Eu tenho aqui, vou te mostrar aqui, ó. Esse jardim aqui, ó, de inverno, olha que jardim lindo. Não acha lindo? Uhum. Jardim lindo. Então, bonito, bonito, grande mesmo. Esse aqui é maior do que minha última casa. Grande, então, nossa, aqui. Vamos subir aqui, eu vou te mostrar. Ó, aqui era um cinema. Aqui era um cinema, entendeu? O cinema? Sim, o cinema. Tipo do shopping? Tipo do shopping. Você esse tá mesmo. Brincando? É, aí eu tive que, né? Sério mesmo? Fechar ele, sim. Pode entrar? Tive que fechar. Pode entrar, dá uma olhada pra você ver. Caramba. Aqui era um cinema, ficava aqui tudo certinho, né? Mas eu tive que, infelizmente, eu tive que tirar ele, porque aconteceu umas coisas assim, né? Vou te mostrar aqui em cima, aqui, ó. Pode subir comigo aqui. Que é o quê? Poxa, mas eu gostei de você, viu, cara? Gostou? Gostei de você. Mas eu também, seu cara. Eu já fui assim, igual você, entendeu? Agora eu tenho que cuidar dessa casa aqui, mas eu vou te mostrar. Aqui são os quartos, entendeu? Aí, esse quarto, quarto aqui, tem um quarto ali. Olha esse banheiro aqui, Mike. Deixa eu te mostrar esse banheiro aqui. Nossa. Pra você ver. Olha esse banheiro aqui, ó. Fica à vontade. Caraca, enorme. É o seu sonho, né? Meu sonho. Então, quando a gente tem um sonho, a gente tem que lutar por ele, entendeu? Tem que lutar, né? Tem que lutar. Deixa eu te mostrar aqui pra você ver. Aqui tem outros quartos, ó. Fica à vontade. Pode entrar aqui, Mike. Caraca, velho. Dá uma olhada aqui. Você falou de não tô falando se tem tinha piscina. Não tá, Mike. Você falou se tinha piscina, né? Nossa, bonita vista, hein? Bonita, né? Pra ver a cidade inteira. Ó, aqui são 1.500 metros de terreno e 500 construídos, entendeu? É uma casa grande, entendeu? Uma 500 casa metros de conforto mesmo, sim. Você quer dar uma olhada naquela piscina? Pode ser, cara. Você me mostra? Posso, cara, eu te mostro. Nossa, é muito bonita. Mas você quer dar uma olhada? Vamos lá. Vamos. Eu mostro. Ah, eu te mostro. Claro. Mostra. Eu sou que tem que ser assim, cara. Caraca. Deixa eu mostrar como é que é o dia de amanhã, entendeu? Caraca, muito bom. Vou te mostrar. Mostra aí. Por aqui, ó. Imagina você chegando na sua casa, descendo aqui, ó, fazendo um churrasco. O jardim de inverno aqui parece um campo de futebol. Bonito, né, cara? Mas é assim, quando a gente sonha, a gente tem que acreditar no nosso sonho, ó. Olha o espaço pra gente fazer um churrasco. Você não tá morando aqui? Uma realização assim. Não, eu não tô morando, eu tô vendendo ela. Caraca, velho. E eu vi que você teve interesse mesmo. Você conversou com o Guilherme, que é o meu... Sim, eu peço desculpa pelo jeito que ele falou com você, entendeu? É. Tinha que ser assim. Cara, bonito, hein, velho? Bonita, né? Bonito. É do seu gosto? É do seu... É do seu gosto, né? Não sei lá pra gente conversar junto com o Guilherme, porque ele é o corretor. Mesmo ele me tratando assim, eu acho que a gente tem que fazer as coisas do jeito certo, você não acha? Você quer dar uma pra falar com ele? Vamos, vamos sim. Vamos. Tem escritório aqui? Tem bastante coisa, né? Tem escritório, bastante coisa. Nossa, que casa. Aí vai na sua imaginação, né? Fazer as repartições. Ah, é? Uhum. Entendi. Muito bonito, né? Faz tempo que você mudou daqui? Eu vejo que tem algumas coisas aqui, parece não, um faz lixo. Uma semana mais ou menos. É? Sim. Pô. Da hora, hein, velho? Opa, fica à vontade, cara. Da hora, hein? Imagina se essa casa é sua, né? Hã? Ah? Vai que essa casa é muito sua, doida, velho. Vamos lá pro Guilherme pra ver. Caraca, velho. Eu achei legal a piscina, velho. Gostou? É porque hoje tá meio corrido, né? Senão eu ia pedir pra entrar na piscina. Então, eu ia pedir pra entrar na piscina, sabe?
Isso, a piscina é bem legal. Guilherme, mas... eu não quero te incomodar, entendeu? Eu queria só ver a casa aqui. Você já viu a casa? Eu vi a casa. Ele tem condição de comprar a casa? Serviço, viu, Guilherme? Fiz o seu serviço. Ele já fez TED na sua conta? Fazer o seguinte, ô, você tá Roberto. Confiando na palavra dele? Você pode esperar um pouquinho aqui, depois eu volto aqui? Aqui na frente mesmo? Já eu venho? Posso, claro que eu posso. Que eu só vou ali, aqui perto aqui, pra ver se eu consigo ou não consigo pagar você pela casa. Você tá pedindo quantos nela? Um milhão? Um milhão. Roberto, é esse o valor do anúncio, né? Um milhão, né? É um milhão. Seu Roberto, você vai confiar na palavra desse cara? Você espera cinco minutos. Espero cinco minutos. Você pode esperar? Espera um pouquinho, só um pouquinho. Eu juro, ó. Eu tenho um dinheiro aqui, mas não é tudo. Não precisa mostrar. Tem algumas coisas minhas aqui. Você vai confiar, seu Roberto. Guilherme. Me dá 5 minutos. Te dou 5 minutos, pode ir. Beleza. Cara, você é muito humilde. Que pega na minha mão. Você é muito humilde. É filho de Deus também. Você também. Não, eu não quero pegar na sua mão. Mas não tem problema. Guilherme, você não trabalha mais comigo. Seu Roberto. A partir dessa ação que você fez, você não trabalha mais comigo. Seu Roberto, eu cuido das suas finanças como se fossem minhas. Esquece as casas de Alphaville que a gente tinha lá. Seu entendeu? Roberto, a gente vive numa sociedade capitalista. Não vai mais. Cara, Roberto, eu não quero gerar confusão pra vocês. Eu só quero ver a casa. Mas assim, já vi a casa. Como que você agora... fala isso com uma pessoa, Guilherme? Você tem que ser mais humilde. Senhor Roberto, me dá 5 minutos. 5 minutos eu volto aqui. Pode ir, 5 minutos. Já eu venho, rapidinho. Pode ir. É rapidinho. Galera, vocês viram como que foi o tratamento do corretor, mano? Foi muito ruim, tá ligado? Foi horrível. E vou falar a verdade pra vocês, mano. Eu vou comprar essa casa aí. Eu vou voltar ali, né? Só que a gente vai de corvetão, mano. A gente vai de corvetão. E eu quero dar uma lição nesse corretor. Porque, mano, a forma que ele me tratou, eu acho que eu não desejo que ninguém seja tratado desse jeito, entendeu? Ainda mais só porque, tipo assim, só porque eu tô com o cabelo desse jeito, tô acabado, tô aqui de saco aqui de lixo, tá ligado? É, vou dar uma lição nesse corretor. Hoje é o dia dele. Hoje é o dia dele aprender a ser humilde. Então que vamos chegar lá agora, de corveteira. Voltei, Roberto. Caraca, velho. Fui ele pegar, ó, liberar ali a conta bancária. Que felicidade já, que eu tô. Curtiu? Você. Essa é minha nave, irmão. Cara, tu é muito humilde, tu é muito humilde. Vou falar bem a verdade pra você, ó. Agora eu preciso tirar a máscara aqui. Que isso, meu amigo. Entendeu? Eu coloquei a máscara aqui porque eu coloquei lente de dente, né? Esses tempos, ó, tá meio branco, né? Esse dente branco desse jeito, sim ou não? Não, né? Deve estar amarelo de café, de cigarro, de tudo, né? Mas enfim, não tem problema também, eu não sou da mesma live, eu não vou te tratar igual. Cara. Tu é foda. Cara, você é foda. Vamos fazer o seguinte, me passa ali os seus dados, como que a gente vai fazer. Eu vou pagar em dinheiro, tá? Não vou financiar. Então vai ser bem tranquilo. Acho que até amanhã já tá tudo na conta, porque agora como é 4, o banco já fechou, né? Mas vamos fechar o negócio? Vamos fechar. Posso colocar o carro na garagem aqui pra nós fechar o negócio? Aí se você puder... Você já andou com o carro desse aqui, Guilherme? Você já andou com o carro desse aqui? Deixa eu cuidar dos negócios de vocês. Não é assim, Guilherme. Não é assim, você já andou no carro desse aqui? Você discriminou ele, Guilherme. Não, eu errei. Ele vai andar, olha o carro que ele anda, eu Guilherme. Eu errei, realmente lindo carro. Você é arrumadinho desse jeito, eu não errei. Anda com o carro daquele ali, tá vendo como é que é? A gente não pode fazer. É, irmão, a vida é assim, velho. Você destrata pela roupa, sendo que tem gente que pode destratar por muito menos, muito mais e nem faz isso. Mas, então, mas toma de lição pra você. A casa é sua? Não, ainda não, mas se Deus quiser, posso colocar aqui pra Nani conversar? Pode guardar aqui. Mas se você pedir pro senhor Guilherme não participar... Não, ele não vai. Beleza? Tudo bem, eu me retiro. Eu te falei pra você, retiro. Você não trabalha mais comigo. Tudo bem. Tá vendo? O quê? Tudo bem. Você é assim. Beleza? Deixa eu guardar aqui. Vou guardar aqui. 20 anos de trabalho. Pode entrar mais. 20 anos de colocar trabalho. Colocar aqui? Do seu patrimônio, você me dispensa. Mas você é gente. Não, mas você é desumilde, entendeu? Desumilde. Você é desumilde. Tá vendo? Mike. Você foi desumilde. Você é desumilde. Desumilde. Não sei se foi tão equívoco assim, sabe? Porque, cara, deu tempo de eu praticamente desistir e tal. E o Roberto confiou em mim. Ele até me esperou aqui. Dependendo de você, você não ia me esperar. Vamos guardar aqui, vamos resolver isso. Pera aí. Agora. Tchau, Guilherme. Thank you.
Guilherme! Escuta o ronco, Guilherme! Bom, agora é isso. Mas antes do Guilherme, eu só queria falar uma coisa. Viu? Não, só, pra, não sei se você vai ficar bravo comigo. Mas lá atrás da árvore tem um cara filmando. Eu faço vídeo pro YouTube. Entendeu? E se você autorizar, eu vou postar. O Guilherme vai ter que passar essa vergonha pra milhões de pessoas. Você fez vídeo, Mike? Sim, eu tava gravando tudo. Tudo que você gravou, sua família vai ver. Seus conhecidos vai ver. E todo mundo vai saber o jeito que você é de verdade. Não trata alguém assim. Leva pra vida isso. Tá? Leva pra vida isso. Não posso te defender. Não posso te defender porque você errou. Eu errei com você. Eu peço desculpa. Vamos resolver? Vamos resolver? Vamos resolver, então, então vamos. Vamos, vamos. Fala, Guilherme. Essa aqui é a chave? É. Ah, legal. Então vamos. Oi, mas segura por enquanto, até eu pagar, né? Até eu pagar. Qual que é a conta? Vamos lá. Vou precisar aqui do seu. Pode entrar. Sinta à vontade. Nossa senhora, não acredito nisso, velho. Galera. Tô muito feliz, já estamos aqui em outro dia. Eu confesso pra vocês que eu demorei um pouquinho pra comprar a casa. Eu falei pro proprietário que a gente ia acertar no dia, mas eu não acertei. Eu fui atrás de outras casas pra comprar e eu cheguei na conclusão que essa daqui era a casa exata pra mim. Mano, vai vir uma novidade através dessa casa muito grande. Coisas que eu vou ter que fazer tudo hoje, tá ligado? Porque vai ser uma surpresa assim pra vocês muito grande e uma surpresa que pra mim também é algo muito especial. No próximo vídeo eu quero mostrar a casa pra vocês. Finalmente eu comprei a minha mansão. Mano, queria agradecer a Deus, a vocês que acompanham meu canal. E eu quero passar uma visão pra vocês de nunca desistir dos seus sonhos. Eu sempre sonhei em comprar uma casa pra mim, em ter um cantinho pra mim. E mano, deu certo, consegui, comprei a minha própria mansão. Os planos pra essa casa aqui, mano, são enormes, tá ligado? Vocês não têm noção do tamanho do plano que eu tenho pra essa casa. Eu tenho certeza que vai acabar bugando muita gente. Alguns vão criticar, outros não vão, outros vão me apoiar. Mas eu tenho certeza que cada um aqui sabe o que é o melhor aí pra si mesmo, não é verdade? Mano, tô muito feliz, não tenho nem o que eu falar. Eu não consigo expressar toda a minha felicidade que eu tô sentindo nesse momento através desse vídeo. Mas no próximo vídeo eu quero mostrar pra vocês cada cantinho da casa, cada pedacinho dela, cada detalhe. E também vou falar o que que eu vou aprontar, o que que vai mudar aqui no canal, porque, mano, vai mudar muita coisa aqui no canal daqui pra frente. Então, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Moleque, eu vou indo nessa, já vamos deixar o like, uma metinha aqui, ó, pode até não bater, mas merece 500 mil likes esse vídeo. 500 mil, será, mano? O que já era, hein? Oh, meu Deus, ai, difícil, hein? É, né? Mas é isso, né, moleque doido? Bom, se inscreve aqui no canal pra você não perder o que tá por vir. Deixa o sininho ativado, porque as novidades que estão por vir vão ser pancadas. E eu tenho certeza que vocês vão gostar demais. Bom, eu indo nessa, muito obrigado todo mundo e até amanhã, hein? É nóis, valeu e fui! Meu!